O que adianta ter as mãos e não poder tocar? O que adianta ter ouvidos e não escutar? O que adianta ter um corpo e não se movimentar? Mas que Deus é esse? O que adianta ter os olhos e não enxergar, ter à sua volta bons aromas e não respirar, receber em nome de Deus, porém morto está. O meu Deus se movimenta ao som da adoração, é muito forte o toque de suas mãos, inclina os seus ouvidos pra me escutar. O meu Deus, ninguém consegue dele se esconder. Se ele não quiser aparecer, faz seu povo entender que meio ao silêncio está. E ele está aqui, tem glória dele aqui, tem cheiro dele aqui, sua virtude é fogo sobre o altar. E tudo que é mentira está sendo consumido, deixa eu adorar. E ele está aqui, tem glória dele aqui, Baal tem que cair, profeta da mentira irão se dobrar, irão reconhecer, terão que confessar que só há um Deus em toda a terra e céu, e outro igual não há. E outro igual não há, não há. E outro igual não há, não há. E outro igual não há, não, não, não. E outro igual não há. O que adianta ter as mãos e não poder tocar? O que adianta ter os ouvidos e não escutar? O que adianta ter um corpo e não se movimentar? Oh, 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 oh. O que adianta ter os olhos e não enxergar, ter à sua volta bons aromas e não respirar, receber o nome de Deus, porém morto está. O meu Deus se movimenta ao som da adoração, é muito forte o toque de suas mãos, inclina teus ouvidos pra me escutar. O meu Deus, ninguém consegue dele se esconder. Se ele não quiser aparecer, faz seu povo entender que meio ao silêncio está. E ele está aqui, tem glória dele aqui, tem cheiro dele aqui, sua presença é fogo sobre o altar. E tudo que é mentira está sendo consumido, deixa eu adorar. E ele está aqui, tem glória dele aqui, Baal tem que cair, profeta da mentira irão se dobrar, irão reconhecer, terão que confessar que só há um Deus em toda a terra e céu, e outro igual não há.